minutos de jogo, de um cruzamento pela esquerda para Johnny, camisa 7 marcada. Vontade do Kaká, colocou ali para o Johnny, olha a bola, linda jogada. Lá vai o Johnny, pode ser agora o Johnny, bateu, cruzando, vai entrar, golaço! Gol! Mas tem velocidade aí, e nessa jogada em velocidade vai levando muito perigo. Olha o time dentro da área com o Johnny, é gol! Gol da equipe do Criciúma. Se enquadrou o corpo para a batida, Johnny levantou na segunda trave, vai sobrar para Vitor, tentou bater, Luiz. Direito do campo, tentativa do Marcos Eduardo, ele domina, na verdade é o Johnny, já cortou pro meio, vai tentar o arremate, não deu pra ele, fez o toque. Trabalhando na perna esquerda, perde a bola, perdeu pro Johnny, a bola ficou pro Cristiano.
tentou, colocou mais à frente, ganhou, Johnny cruzou, Castelinho vai chegar, o Cristiano para fazer o terceiro, girou, bateu! Pela ala direita perigosa com o Johnny, olha o gol de empate, sai daí, gol do Chinha, subiu, testou, a bola volta para a Chapecoense, responde mais uma vez, a bola vem com o Eliel deixa para Johnny, é perigoso na velocidade, já passou no primeiro, levantou, tentou, furou a defensiva da equipe, no impedimento da equipe da Chapecoense, o Criciúma chega. O Criciúma chega na velocidade, na pela ala direita com o Johnny, ele pisou, fez o levantamento para fazer, subiu, testou, mas...